Salve, rapaziada, começando mais um videozinho top daquele modelo. Rapaziada, hoje, sábado de carnaval. Primeiro, mas segundo dia de carnaval, né? Tem galera que comemora sábado também. Mas hoje, querendo ou não, primeiro dia. Rapaziada, hoje tem muita coisa pra fazer. Hoje, provavelmente, vamos instalar o som. Vamos ver. E, rapaziada, pra instalar o som, eu tenho que limpar a caçamba dessa vez, que tá suja. Então, o que vai acontecer? Eu vou no posto agora, vou dar uma boa lavada nela, tá ligado? Vou tirar as coisas que estão lá, vou lavar ela bonitinho. E aí eu vou ver com um amigo meu se ele consegue vir aqui me ajudar pra gente descer o som, porque é pesado. Então eu vou ver. Mas é isso, vou lá no posto lá, dar uma lavada nessa veirinha também que tá suja e bora com nós. Aí família, já tirei a lona, vou deixar assim. Olha aqui como é que tá sujão, tá ligado? Aqui tem óleo de motor que eu carreguei. Então, vamos dar um grau. Então, vamos dar um grauzinho digno que ela merece, né? Então, vamos com nós. Vai ver. Guineira tá aí. Cansado, mano. Sonzinho tá aí. E o que vai ter hoje? Hoje tem tudo. Ó, Menos carnaval. Carnaval, né? ó, novidade, hein, família? Eu vou filmar. Carnaval nós não curte não, né? Dá prioridade pra trabalhar e conquistar o que é nosso, ó. Ó. Aqui, ó. Vou filmar pra vocês daqui a pouco. É isso Você aí. deve fazer de algumas coisas, né? Eu Tristes vendi o para carro. um, feliz para outro. Vendi o carro, molecada. Golzinho se foi. Que foi, comprei o Hornetão. E aí? Algumas peças eu passei pro Calil. Vai estar na fazenda. O som era o que tava no carro dele. Agora vai ser a prioridade, né? No projeto Garagem B9. Vai ser essa veirinha Vai aí. ser o carro de entrada nosso, vai ser o carro que vai ter mais modificação, né, digamos assim. Frente mudada, painel diferente, entendeu? Vamos tentar mais pra frente colocar uma suspensão a ar, né? Esse ano ainda Instalação. sai. Oi? Esse ano ainda sai. Esse ano ainda sai. Então, quer dizer, vai ser uma modificação bem maior do que era o Golzinho, tá ligado? O Golzinho era só suspensão a ar, roda 18, som, entendeu? Tinha umas coisinhas a mais assim, mas essa aqui vai ser bem diferente. É, porque o projeto dessa aqui, família. Ó, vou contar pra vocês agora. Certeza é. Daqui pra frente vai ser tudo novo. Tudo Bora. no G7 2021. Sim, pode ser que a traseira a gente mude a tampa e Pra ficar com o conjunto, né? a lanterna é certeza. Mudar a tampa para choque também. Pra ficar com o conjunto G7, né? Aí vai trocar o painel. Vamos trocar o painel, colocar o painel G7. Exato. Vamos armar a sua 18 pra colocar nela. Novidades que paralama, farol e grade e Para-choque. para-choque já temos. Já temos. Farol, foco duplo, tudo Aí, ó. zero, tudo padrão. Um monstro. Todas as peças, tudo original, não tem nada paralelo. Então, Entendeu? e é isso, família. Logo, Infelizmente, logo infelizmente o golzinho dele se foi, mas foi por um bem maior, um outro sonho que ele conquistou. Que também era muito sonho de na muito verdade tempo. não foi nem por causa do sonho da moto, né? Mas foi por causa de espaço, né? Todo mundo sabe, quem conhece de muito antigo assim, sabe que eu tenho um Gol quadrado, um projeto no Gol quadrado turbo. E tá 2 anos parado e tipo, eu não consigo mexer nele por causa eu não tenho espaço na garagem, eu tive que alugar um estacionamento para colocar ele, tipo, eu não tenho esse tempo de ir lá no estacionamento para mexer nele, então ficou parado o projeto, entendeu? E tipo, hoje eu tô com muita saudade daquele carro, e, tipo, eu quero voltar a montar aquele carro, eu quero andar naquele carro, entendeu? Então, aquele gol quadrado é a prioridade para ele. Então, o cabeçote que tá ali é do carro dele. Então, Portinha balançada. aí ó, o cabeçotão tá aí. Eu fui buscar na Retive já faz umas 2 semanas que ele tá aí. Tá guardado. Tá guardado. Então é isso, família. Vai uns, vem outros. Mas agora Aquele carro, a prioridade daquele carro sempre foi fazer dinheiro. naquele sempre foi carro. ele. Sempre pegou o carro e falou assim, vou pegar pra vender. Porque aquele carro veio num negócio também. Vem Né? um negócio bom. entendeu? Então, e foi muito, muito bom o negócio que ele fez em troco. E foi um carro que eu lucrei 15 mil naquele carro. Então, foi um negócio muito bom que você Foi fez. muito bom, entendeu? Então, compensou. Eu fiquei triste porque eu passei ele, mas aquilo. Eu passei pro cara que eu sei que tá cuidando dele. E mora aqui perto de Uma casa. hora aqui perto de casa. A gente vai ver o carro direto, vou filmar pra vocês. Vai ter projeto naquele carro também, porque ele vai levar aquele carro pra nós pra gente mexer. Então, entendeu? aí, Ele ó. mesmo disse. Então o entendeu? carro não vai sair, Não vai da, sair da da, gente. da não. vida nossa, entendeu? E agora temos que... E o mais importante, vai continuar sendo a B9. Então, Ele não vai tirar o adesivo, ele não vai tirar as peças, ele não vai fugir de nós, entendeu? Então, Hum. continua sendo a B9. Então é isso. E agora estamos de Hornetão, saveirinho. Aí eu já dei a ideia pra ele aqui pra ir no encontro pra chamar
Ranetando na caçamba. O golzinho atrás. E daquele jeitão, filho. Só tá. E ó, o Motinha já vem com maldades. Só o cano, velho. Liga. Setinha bonitinha, você viu? Deixa eu ver. Olha essa setinha, velho. Olha, muito A louca. motinha tá muito inteira, cara. Tá muito inteira. 80 mil rodados, tá ligado? Ah, muito. Foi um negoção. Foi um negoção. Segundo dono. Foi um negoção. Foi um negoção. É isso, família. Vamos agora instalar essa brincadeirinha aqui. E é isso. Filmar um pouco da Hornet andando na rua também. Aí, rapaziada, já estamos aqui no Felipe. Estamos passando a fiação. O Felipe tá aí, tiramos o banco aqui, ó. Fala, VDV. Dei um tratinho no banco também que não tava fechando. Aí já deu um grau nele aqui. O Guineira tá aí passando o fio do... Serve? Não precisa derrubar. Tá emocionado? É. Vê tocando, né? Aí o que acontece? O Felipe deu a ideia que vamos passar pelo menos a fiação inteira hoje, se não der tempo de ligar, né não, Felipe? Que não vai dar tempo. Aí a gente passa só a fiação hoje. E... E amanhã bota pra tocar? Se der Oi? tempo, vamos sim. Olha aqui. O caminho que a gente vai fazer, ó. Por É. baixo do túnel aqui. Ó. Passa. Vai passar ele por cima. Aí, rapaziada, o somzinho ficou assim, ó. Guineira. Ô, Felipão aí. Tá bolado. E a gente já tá arrumando as coisas pra ir. E amanhã não vai terminar naquele modelos. Tirar as coisas daqui pra não zoar o alto-falante. Então a bateria vai ficar, essas fiazadas tudo não vai passar amanhã. O bancão tá aí, estamos colocando. E é isso. É isso aí, rapaziada. Bom, estamos aqui em casa. Estou aqui em casa domingo. Tá todo mundo meio que morto. Hoje é dia meio... Né, cidade não funciona nada, então... Hoje é dia meio que parado. O que acontece? Hoje é carnaval, né? Domingo de carnaval, segunda, terça. Então, provavelmente a gente só vai mexer nisso na segunda ou na terça. Porque, olha aqui pra você ver. Não tem nada, rapaziada, pra fazer. Então, esse é o vídeo. Isso aqui tá me dando toque. Porque esse aqui tá torto. Acho que tá me dando toque, mano. Eu vou arrumar isso aqui. Enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E depois tem mais, tá ligado? Deixa aquele like. Tô vendo que muita gente tá esquecendo de deixar o like, rapaziada. Deixa o like, se inscreve aí no canal daquele jeitão, demorou? E é isso. Vou começar a editar esse vídeo aqui agora. Vou ver se eu solto pra vocês na segunda. Porque até... eu acho que na segunda já vai ter a continuação. Então, se na segunda tiver continuação, eu solto o vídeo na terça. Se não, só na quarta ou na quinta. Beleza? Então é isso. Quase ao vivo, quase em tempo real pra vocês aí. É nóis, tamo junto.